Terça-feira, Livaldo Barbosa já aqui comigo. Ontem eu peguei falta aqui, né, no Notícia da Manhã. Bom dia, Livaldo. É isso, Deiara. Bom dia, seja bem-vinda ao Notícia da Manhã e bom dia para você que nos acompanha nesta terça-feira. Você que queria me dar uma suspensão na sexta, né? Ele foi suspenso. Quem foi suspensa fui eu, viu? Bom, brincadeira, daqui a parte. Vamos Vamos falar lá, de então. transição federal, Vamos Livaldo. Já sim. estão saindo nomes aí para essa transição. Queria que você trouxesse mais informações sobre esse assunto. Pois é, foi o primeiro encontro do presidente eleito, Luiz Inácio Lula da Silva, ontem em São Paulo, na volta de uma folga que teve depois da eleição do segundo turno. E saíram os primeiros nomes que vão compor a equipe de transição a ser ratificada pelo presidente eleito. A transição federal começa dessa forma, né, Yara? O coordenador-geral, o vice-presidente eleito, Geraldo Alckmin. A futura primeira-dama, Rosângela Silva, ela vai ficar na coordenação da posse, organizar toda a cerimônia da posse, todo o ritual da posse. Inclusive, ela vai ter uma sala lá no Centro Cultural do Banco do Brasil para tratar desse assunto. Aí vem três coordenações muito importantes nesse processo da transição administrativa. Uma ligada à parte administrativa e jurídica, o escolhido foi o ex-deputado federal Floriano Pesaro. Ele é muito ligado ao ex-PSDB e muito ligado, de confiança, da relação ali muito próxima, política e pessoal, com o vice-presidente Geraldo Alckmin, que, aliás, na Yara, teria demonstrado muito peso político nessa transição, nesse processo de transição administrativa do país. Nas relações institucionais, aí entra a força do petismo, digamos assim. A presidente nacional da sigla, a deputada federal Gleisi Hoffmann, chamou para ela e foi a escolhida para as relações institucionais. E no programa de governo e núcleos temáticos, o ex-ministro e ex-senador Aloísio Mercadante, também com esse forte viés petista. Ele vai coordenar os grupos temáticos que serão formados daqui para frente. Serão 28 grupos, provavelmente chegando até 32, que é o número de ministérios que deve ser a estrutura administrativa do futuro governo. Então, esse aí eu diria que é o núcleo central escolhido e que deve começar os trabalhos a partir de hoje. O presidente eleito está sendo aguardado hoje, deve chegar hoje à noite em Brasília e amanhã ele inicia uma agenda, né, Yara? Eu diria mais institucional, de encontros com presidentes do Senado, da Câmara, do Supremo Tribunal Federal, para começar essas tratativas também relacionadas à transição administrativa para o futuro governo. Ontem foi realizada uma audiência para discutir o orçamento do governo 2023 na ALEP, que é a Assembleia Legislativa do Piauí. A previsão é de 15 bilhões e 600 mil reais. A proposta apresentada pelo governo prevê um reajuste linear de 3% aos poderes. Porém, o relator Franzé Silva quer reajuste com base na inflação. Isso poderia elevar o repasse acima de 5%. Costumeiramente, é uma tradição, e o governador eleito, quando comandava a equipe econômica, sempre foi flexível em fazer o reajuste com base na inflação do ano anterior, e nós iremos fazer com que possamos abrir esse diálogo com a equipe econômica, já que existe uma sinalização positiva do governador eleito. Mas os representantes dos poderes criticam a proposta de reajuste linear. Eles querem que as individualidades e necessidades de cada órgão possam ser respeitadas. Tratar diferente os desiguais, né? Porque eu acho que isso gera equidade. E aí, esse foi o compromisso trazido aqui pela secretária de Planejamento e pelo relator do orçamento. Então, nós vamos sentar com eles e mostrar as nossas reivindicações, as nossas necessidades, o impacto desse corte, né, na própria manutenção do Ministério Público. O orçamento previsto para 2023 é acima de 15 bilhões, mas o Estado projeta uma perda anual de 1 bilhão com a mudança nas regras de cobrança do ICMS. Saúde e educação são as pastas que terão maior reajuste. A equipe econômica do atual governo e do governo de Rafael Fonteles terão hoje a primeira reunião da transição na área econômica e de planejamento. A gente já vem trabalhando com o secretário Rafael nos últimos 7 anos, como secretário de Fazenda, né, e agora governador eleito, acompanhando na assessoria do secretário atual, Antônio Luiz, né? Então, a dificuldade que nós temos e vamos apresentar aqui para o orçamento de 2023 já é sabido por todos, né? Houve no decorrer desse período eleitoral
uma alteração na lei, através da lei complementar 192 e 194, que afetou três grandes setores de arrecadação do estado do Piauí, que é o setor de energia elétrica, combustíveis e comunicação. Isso afeta para que, para o próximo ano, nós tenhamos uma arrecadação menor. Tanto da proposta do governo que tramita na Assembleia Legislativa, como também dos deputados, nesse diálogo com os poderes, com instituições como o Ministério Público, Tribunal de Contas, Defensoria, Universidades, setores importantes como a segurança e saúde. Exatamente de coordenar o que se disponibiliza, o que se projeta de receita com as necessidades do Estado, também com relação a essa projeção nada otimista de arrecadação, principalmente através do principal tributo, não é, que é o ICMS. E o integrante da equipe que elaborou essa proposta, Emílio Júnior, vai ser o secretário de Fazenda. Então, ele, como ninguém, conhece bem as necessidades do Estado que precisarão do aval da Assembleia Legislativa. Agora, a proposta orçamentária deve aguardar as emendas dos deputados até o dia 21 de novembro e até o dia 5 o relatório deve ser concluído e o relator, Franzé Silva, encaminhará a votação em plenário. Olivaldo, já está quase todos os nomes já foram, né, já anunciados aí dos secretários. Você tem um resumo aí dos novos nomes que foram anunciados, inclusive no final de semana e ontem também, nessa segunda-feira? Temos sim, Neyara. O secretariado está praticamente fechado. Hoje, terça-feira, o governador eleito deve concluir os nomes de todo o primeiro escalão e das empresas, as instituições também ligadas à administração indireta. Vamos aos nomes. A equipe de governo, nós temos Antônio Luiz na Secretaria de Saúde, Chico Lucas na Segurança, Washington Bonfim no Planejamento, Regina Souza, Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos, Helen Gera na ATI, Agência de Tecnologia da Informação, Washington Bandeira na Educação, Emílio Júnior na Fazenda, Marcelo Noleto, daqui a pouco vamos entrevistá-lo aqui no estúdio, na Secretaria de Governo. Mussolini Guedes, na Coordenadoria de Comunicação. Francisco Pierotti Júnior, na Procuradoria-Geral do Estado. Luana Barradas, no Detran, anunciada ontem. Maria Villani, na Secretaria das Cidades. Igor Neri, do Desenvolvimento Econômico, vai para a Defesa Civil do Estado. O coronel Carlos Augusto, deputado estadual do MDB, secretário de Justiça. Josiane Marques Campelo vai para a Fundesp, ela que é a atual gestora do metrô de Teresina. Janaína Marques, deputada estadual do PT, para a Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Leonardo Sobral deixa o IDEP e vai para o DER, que é o Departamento de Estradas de Rodagem. Flávio Nogueira Júnior, deputado estadual do PT, Secretaria da Infraestrutura. Daniel Oliveira, advogado, Secretaria do Meio Ambiente e Recursos Volta Hídricos. Volta aí para a secretaria, né? Já foi secretário exatamente. De Justiça. Já foi secretário de Justiça. Inclusive, Neyara, já que você abriu esse parênteses, eu lembro muito bem quando nós entrevistamos, até um ao vivo para o Geraldo Piauí, estreando no primeiro escalão de um governo do Estado em 2015, os primeiros apresentados, Rafael Fonteles, da Secretaria de Fazenda, e Daniel Oliveira, da Secretaria de Justiça. Os dois estreavam, mais ou menos no mesmo estilo, novidades, jovens aí na gestão pública. E hoje, Daniel Oliveira integra a equipe agora do governador eleito, Rafael Fonteles. O Leonardo Nogueira sai do Emater e vai para a Agência de Desenvolvimento Habitacional do Estado. Samuel Pontes, Secretaria de Administração e Previdência. E Jonas Moura, Secretário de Transportes do Estado, a CETRANS. Felipe Eulálio é o IDEP, Instituto de Desenvolvimento do Piauí. E hoje a expectativa é que mais nomes sejam anunciados. E aqui podemos até adiantar alguns. Deputado Fábio Xavier para a Secretaria do Agronegócio, o Ariane Benigno para a AGESPISA e Fábio Abreu deverá ser o gestor do Emater. Mas vamos aguardar as tuitadas, porque elas equivalem. É